Boa tarde, Manaus. Boa tarde, Amazonas. E sejam bem-vindos a essa sexta-feira de Câmera 13, programa da nossa gente. Claro que a gente já inicia agradecendo a Deus pela sua companhia, agradecendo a você que está em Manaus, a você que nos acompanha também no interior do nosso estado. Mandar um abraço carinhoso para Itacoatiara, para Parintins, para Presidente Figueiredo, para Barcelos, Manicoré. Nossos amigos que nos acompanham também no Iranduba, no Careiro Castanho, Careiro da Várzea, amigos de Quari, de Tefé, enfim, não importa aonde você possa estar nesse momento, mas que Deus alcance você aonde você possa estar com sua família, desejando um início de tarde muito bom aqui na Band. Agora que são 13 horas e 2 minutos e a gente já começa falando da importância do mês de outubro. Estamos vivendo justamente o outubro rosa. No Brasil, vários meses acabam sendo simbólicos. Temos o mês de março, que é o mês da mulher. Aí a gente viveu agora em setembro duas datas importantes. O setembro amarelo, que marcou aí o número e o alerta com relação aos casos de suicídios. Tivemos o setembro lilás, que é justamente falando sobre a doação de órgãos. E a gente entra agora no mês de outubro para lembrar as mulheres que acabam morrendo em todo o país, e no Amazonas não é diferente, com relação ao câncer de mama. Se bem que para a nossa realidade, é o câncer de colo de útero que mais mata mulheres aqui na cidade de Manaus. Manaus, que infelizmente hoje é a capital mundial do câncer de colo de útero. Então é preciso sim que os investimentos possam acontecer para a gente salvar, resguardar a vida das nossas mulheres. E a gente marca esse mês de outubro como mês que traz a cor rosa, o lacinho rosa que todo mundo está usando, mas não só, não é, trazer a cor, mas trazer, acima de tudo, a luta. Lutarmos para que as nossas mulheres tenham o direito de fazer suas mamografias. Há uma legislação federal que diz que a partir dos 40 anos as mulheres podem e devem fazer a mamografia. Agora, esse é um alerta geral. Para a gente entender melhor tudo isso, a importância do Outubro Rosa, nós queremos aqui já chamar uma matéria para a gente entender melhor essa data, mas acima de tudo, que não seja apenas outubro, mas que a gente reafirme o nosso compromisso sempre na luta pela qualidade de vida das nossas mulheres e das nossas famílias. Vamos ver. O movimento conhecido como Outubro Rosa nasceu nos Estados Unidos na década de 1990 para estimular a participação da população no controle do câncer de mama. A data é celebrada anualmente com o objetivo de compartilhar informações sobre o câncer de mama e promover a conscientização sobre a importância de um diagnóstico precoce da doença. O símbolo da campanha é um laço rosa. Além do laço, muitas cidades passaram a iluminar os seus monumentos públicos com luz rosa para dar maior destaque ao mês de luta contra a doença. No Brasil, o primeiro sinal de simpatia pelo movimento aconteceu em outubro de 2002, quando o monumento chamado de Obelisco do Ibirapuera, em São Paulo, foi iluminado de rosa. Em outubro de 2008, o movimento ganhou força e várias cidades brasileiras foram iluminadas como uma forma de chamar a atenção para a saúde da mulher, inclusive Manaus. A iluminação rosa simboliza o apoio à luta das mulheres contra o câncer de mama. O câncer de mama é o mais comum entre as mulheres em todo o mundo, sendo raro em homens. Normalmente, a doença é diagnosticada em exames de rotina, quando se percebe um nódulo na região dos seios. Entretanto, muitas vezes os nódulos não podem ser sentidos, sendo, portanto, fundamental a realização de exames de imagem. O exame mamográfico é o principal exame realizado para diagnóstico e deve ser feito por mulheres entre 40 e 69 anos de idade. O autoexame das mamas era bastante recomendado como forma de detecção da doença. Todavia, é bom ressaltar que o autoexame, junto a exames periódicos, pode salvar vidas. O câncer de mama possui significativos índices de cura, que giram em torno de 95% quando descoberto precocemente. O tratamento normalmente consiste em uma cirurgia para a retirada do tumor e a complementação com técnicas de radioterapia e quimioterapia. Apesar de muitas vezes o câncer de mama não possuir causas específicas, algumas medidas podem ser tomadas como prevenção.
A principal forma de prevenir-se é ter uma alimentação saudável, balanceada e rica em alimentos de origem vegetal. É importante também evitar embutidos e o consumo excessivo de carne vermelha. Atividades físicas e hábitos saudáveis de vida, como não fumar, não ingerir bebidas alcoólicas, também ajudam a evitar a doença. Existe tratamento para o câncer de mama e o Ministério da Saúde oferece atendimento por meio do Sistema Único de Saúde, o SUS. Olha, muito importante as informações que a gente repassou agora, nesse momento, para as mulheres, para os homens também, que num percentual muito menor, como bem falou aqui a Socorro na nossa reportagem, acontece casos de câncer de mama nos homens. Agora, o percentual realmente ele é muito pequeno, graças a Deus. Agora, gente, é importante também fazer um alerta. Quando a gente mostra as imagens, como que os nossos prédios, não é? As nossas instituições estão vestindo o rosa, colocando cores rosa como um alerta, como um meio também de orientação. É bom lembrar que em relação ao câncer de mama, nós não temos prevenção. Temos cuidados, e aí os cuidados são gerais para que nós tenhamos uma saúde boa. O que vai diferenciar é o tempo, justamente porque no exame de colo de útero, a gente tem como ver e até prevenir esse tipo de câncer. Em relação ao câncer de mama, nós precisamos de diagnóstico precoce. É no início da doença que nós temos que ter a certeza da precisão daquele diagnóstico para que comece imediatamente o tratamento. Então, enquanto o câncer de colo de útero, nós temos como fazer a prevenção, o câncer de mama é diagnóstico precoce. E por isso a mamografia é tão importante, é tão necessária. Vamos colocar dados aqui na tela da Band? Informações de números. Olha, gente, a estimativa é de que ocorram 520 casos novos neste ano e também em 2017. Temos a projeção agora de 2016 no Amazonas, 380 casos novos de câncer de mama por 100 mil mulheres. Então, se a gente fosse colocar, esse já é um número que é um número preocupante. Mas quando a gente traz para a realidade do Brasil e a realidade do Amazonas, no Brasil é o câncer de mama que mais mata mulheres. No Amazonas é o câncer de colo de útero que mais tira as nossas mulheres de uma vida saudável e leva, inclusive, essa mulher a óbito. Então, são informações importantes, por isso os investimentos são necessários. Quero aqui lembrar investimentos importantes na área da saúde, que como parlamentar que estou, tenho feito justamente para que garanta ao SECOM, Fundação SECOM, um atendimento cada vez melhor, um atendimento melhor para as nossas mulheres e principalmente para as pessoas que não têm o dia de amanhã para esperar. Quem está com a doença, seja de colo de útero ou de mama, não tem o dia seguinte. E é por isso, meus queridos, que muito temos feito para que essa pílula contra o câncer saia para contemplar as pessoas. Hoje tenho a felicidade de dizer que sou uma das autoras da legislação no Brasil para garantir o direito das pessoas usarem a pílula contra o câncer, que ainda continua em estudo, mas já demonstrou em várias pessoas que estão usando como a imunidade dessas pessoas tem aumentado e essas pessoas estão, graças a Deus, vivas. Então, que nesse mês de outubro a gente pense na vida. A vida tem que ser maior e esse tem que ser o compromisso de cada pessoa lutar para que nós tenhamos mulheres saudáveis, com vida e tendo o direito de fazer seus exames. Olha, daqui a pouco a gente tem aqui a Vitória Régia, essa grande escola de samba que já se prepara para o Carnaval de 2017. Daqui a pouco a gente vai estar enchendo a tela da Band. Vitória Régia que já passa pela tela da Band ao vivo para contar um pouco de tudo que já está sendo preparado para chegar aí a 2017 com muito samba no pé. Com essas imagens a gente faz o intervalo e volta já com você.
Já estamos de volta e você já viu aí o que a nossa grande escola de samba Vitória Régia fez agora no carnaval de 2016 e vai fazer no carnaval de 2017. Daqui a pouco, essa turma maravilhosa, verde e rosa aqui na tela da Band, enchendo a nossa tela nessa super sexta-feira. Daqui a pouco a gente vai contar já um pouco. Não vou contar tudo não, porque não vão querer me contar, né, gente? Né? Mas a gente já vai falar com o Didi para saber primeiro as prévias, certamente, do Carnaval de 2017. Vamos mostrar aqui em nossos estúdios, nossa tela já enchendo, com tanta gente bonita aqui, não é, gente? E o samba no pé, é isso? Samba no pé. Então, já já, Vitória Régia ao vivo, nessa super sexta-feira aqui na Band. Mas, e agora sim, vamos encher a tela da Band? Olha essa turma aqui, quando vem, já promete que a coisa vai ser demais. Daqui a pouco o ano já passou de 2016 e a gente começa o carnaval. E o carnaval que já começa o ano inteiro, não para. Agora com um ritmo bem mais acelerado, porque 2017 está chegando e a escola Vitória Régia promete um belíssimo espetáculo, como faz sempre. Então, na tela da Band, Vitória Régia ao vivo para você. Vamos lá. Alô, Vitória Régia! Vitória Régia, a primeira, o berço do samba, raiz verdadeira. Com justiça eu posso dizer, o teu verde rosa é razão de viver. Vitória Régia, a primeira, o berço do
Mestre Didi. Salve, João. Vou tirar o chapéu para poder tirar o chapéu para você. Tá tudo bem? Vamos vir aqui, gente. Chega aqui, meu querido Careca, Pinangé, sejam bem-vindos. E os nossos talentos aqui. Tem amanhã, certamente, mais um grande espetáculo. Escolha da Rainha da Bateria, mais uma etapa, é isso, Didi? É isso aí, é. A Vitória Regis se preparando. Amanhã nós temos a Escolha da Rainha de Bateria. E vai ser difícil escolher, hein, gente? A bronca vai ser. Todas alta, elas, né? Eu escolhi logo todas. Está faltando duas ainda. Não deu para chegar a tempo, mas Vitória Regis é isso aí. Estamos preparando esse enredo maravilhoso aí, falando da justiça, né? Vamos falar de toda essa injustiça que vem acontecendo no Brasil. Vamos levar para a avenida para dar uma levantada. É o dia a dia tornando-se enredo. Isso é bacana demais. Agora, meu compadre Didi, vamos falar da... Eu falava um pouco com as meninas antes de que o carnaval está chegando, 2017 já está aí, batendo a porta. Mas o trabalho de uma escola não acontece só às vésperas de um período de carnaval. É o tempo todo. Na verdade é isso. Quando acaba de chegar, quando termina o carnaval, já começa... nós já começamos, já tem o enredo, nós já temos enredo para 2018. E sequentemente, a gente já começa a trabalhar, começa a reforçar, porque a bronca é muito alta, né? Até porque as escolas agora estão começando e terão que andar com suas próprias pernas. Então, esse é um processo ainda difícil, certamente, mas a gente acaba chamando toda a comunidade, que eu tenho certeza que o carnaval é isso, é essa grande festa popular, mas é uma festa também de integração, comunidade, escola, escola, comunidade. Acho que isso faz a diferença. E a Vitória Régia, ela é esse palco, esse berço do samba, aí na Praça 14 de Janeiro. Agora me fala aqui, compadre Didi, vamos apresentar aqui a turma, todo mundo? Vamos apresentar? Na hora, você está com o nome delas. Essas meninas todas se inscreveram tudo ontem. É, então, quem é que vai falar? Eu falo os nossos fala bem nisso, diretores de bateria aqui. É. Cadê? Ah, vou mostrar aqui, então, eu vou chamando. Vou chamando aqui. Vamos a chamar. Caroline, é isso? Com samba no pé, né, Caroline? Cadê? Vamos colocar aí um ritmo forte aqui da nossa Vitória Regis. Vamos lá, Caroline. É. Vitória Regia, a primeira, o berço do samba, raiz verdadeira. Muito bem, Adriana Amazona, já lá, Adriana. O teu verde rosa é razão de viver. Vitória Regia, a primeira, o berço do samba, raiz verdadeira. Com justiça eu posso dizer, o teu verde rosa é razão de viver. Suzana Damasceno, vai lá, Suzana. Simões. Aqui, o nosso
nosso Robson. O Robson e também o nosso casal de porta-bandeira. Ah, vamos lá, gente, todo mundo esse aqui. Esse é o nosso segundo casal. Asmin, filha da 14. Vitória Veja, a primeira, o berço do samba, raiz verdadeira. Com justiça eu posso dizer, o teu verde rosa é razão de viver. Vitória Veja, a primeira, o berço do samba, raiz verdadeira. Com justiça eu posso dizer, o teu verde rosa é razão de viver. Luz cristalina, luz cristalina. Nosso passista. Vai lá, Marcílio. Alô, Vitória Veja! Vamos lá! A honra é Vitória Veja, a primeira, o berço do samba, raiz verdadeira. Com justiça eu posso dizer, o teu verde rosa é razão de viver. Olha aí, rapaz. Deixa eu dizer uma coisa aqui, ó. Os anos de amizade com o Didi vão me permitir. Eu ia fazer com nossos diretores de bateria. Mas eles pediram ali, por favor, que vocês só não façam isso. Vou fazer com ele. Posso com ele, né? O quê? O que você sempre soube fazer. Samba no pé. Vamos lá, Didi. Vamos, quero ver agora, Didi. Meninas, pode vir ajudar aqui o Didi. Vamos lá. Eu já sabia que ele ia arrasar aqui, olha, Didi. É, mas é sempre uma alegria tê-lo conosco aqui na Band, aqui no Câmera 13. A gente vai fazer um intervalo comercial daqui a pouco. Vamos relembrar algum enredo maravilhoso da escola? Na hora, vamos? Na hora. Então a gente vai fazer um intervalo comercial. A gente vai na companhia da Vitória Regia. Já já a gente volta com mais Vitória Regia se aproximando aí de 2017. É, a bronca é alta. Ok, voltamos já já. Vamos lá. Vitória Regia. De Carnaval 2017 com Vitória Regia. Olha só, o verde rosa hoje enchendo a tela da Band. Chama aqui a Rosana. Aqui entra a Rosana, aqui, né? Rosana.
foi não tantos, pode ficar fora, anos, não. Continua ajudando nosso bassista. É verdade. Esse ano ela vai comandar nossa ala de baiana. É. E ela já vai comandar já, também as já meninas até agora desistido, aqui. Ó. Eu tava só vendo a Rosana ali atrás das câmeras. Rosana. Mas só já mostrando o que a gente tinha que fazer. É isso, Rosana? Tem que mostrar, porque às vezes, quando elas estão na frente das câmeras, elas ficam inibidas. Aí faz muito bico. Muito bico. Então não é. O samba é demonstrar a emoção. A Vitória Régia entrou, ela já arrepia. Porque o samba vem de janeiro a janeiro, a gente deu uma parada, mas quando continua, aí já tem que botar essas belíssimas na avenida para já ir arrebentando na frente da nossa bateria. Vocês viram aí, olha que a voz da experiência, gente. E a gente tem que ouvir. Rosana, você vai mostrar aí na. Aqui na ponta do pé, quero ver. Vamos relembrar um pouco, porque tem tantos sambas aí que marcaram a trajetória da Escola de Samba Vitória Régia. Mas a gente vai relembrar, vai voltar um pouquinho atrás para 2010. Vamos lá, Didi? Na hora. Na hora? Agora. Na hora. Na hora e na Band. Daqui a pouco mais. Quero chamar o nosso amigo, cadê o nosso amigo Cartier, para falar da rádio que ele vai colocar dentro da Vitória Régia, uma rádio web que ele vai colocar. Opa, então, formando. Gente, vem todo mundo aqui da escola dançar aqui, dançar aqui, vambora, dançar tá todo mundo. Todo mundo inibido, todo mundo inibido. É mesmo? Mas olha, então vamos fazer o seguinte, vamos aqui já esquentar esse início de tarde na Band com a nossa grande Vitória Régia ao vivo. Vem. Vamos lá. Vamos lá. Após tempo sombrio, uma estrela surgiu, Academia Amazonense de Letras, iluminando o céu do pensar, o caboclo sonhador, que no Beiradão é revelado, através de literatura. Musas caboclas, flores lendárias da mais bela criação. Sou poeta provador. De rosa para vocês, tudo a ver com o mês de outubro, né? A gente tá, nós mulheres, homens também, vivendo aí o outubro rosa. É bacana também trazer essas informações, né, Didi? Tem aqui o cadeado também, agora vamos ter uma rádio web no carnaval, é isso? Isso, é um prazer imenso defender essa comunidade, o convite da comissão de carnaval, Didi Redman, e todos os ex-diretores que estão fazendo esse carnaval. E nós estamos muito felizes. Eu, particularmente, sou da mídia, né? Estou muito feliz. Agora, o coração bate verde-rosa direto. Coração desde criança, verde-rosa. É. E a Praça 14 já em festa. Já em festa, né? Tanto que sábado, amanhã, nós vamos fazer a primeira eliminatória da. É isso que a gente vai falar, Cátia. Vamos, né, falar aqui, é mostrar mais as meninas. Gente, pode tomar aqui esse espaço que é de vocês. E aí, vamos falar da festa, o horário.
convidar todo mundo. Será a partir das 8 horas da noite, 20 horas, né, a partir de amanhã, onde toda a comunidade, as coisas irmãs são convidadas a participar, né, dessa primeira eliminatória da Escolha da Rainha da Bateria, dessas lindas meninas. E teremos quantas eliminatórias? São duas. Teremos, né, duas eliminatórias e também a apresentação deste samba maravilhoso que já está cantando aí. Vai ser a apresentação do samba e a primeira eliminatória das rainhas de baterias. É, Conceição, só pegando aqui, nós estamos colocando a rádio web, rádio TV web, porque interagir a comunidade, entendeu? O conhecimento daquelas crianças que não tem a deixar, muitas das vezes tem a fazer, deixar, botar dentro da escola, informática, enfim, interagir com a comunidade. Essa rádio vai servir 24 horas para informação, não só para o carnaval, mas para os comerciantes que o dia a dia da própria comunidade, o dia-a-dia, né? O dia a dia da comunidade. Vamos ensinar o pulo do gato. Eu que trabalho 30 anos, só 30 anos na mídia. Eu tenho começou agora, de, oh, Didi, começou agora. Ensinar o cinegrafista, de ensinar como é que se faz o pulo do gato, vamos dizer assim no linguajar. Isso para mim será uma dádiva ensinar. Que bom, tá, meu querido. Olha, primeiro dizer que foi uma honra tê-los conosco aqui. Gente, muito obrigada. Obrigado. Sucesso. Obrigado. Olha, a gente ia ter dificuldade para escolher, não é verdade? Porque daria 10 para todas, jurados, viu? Trabalho. Todas já são rainhas, trabalho, todas. Jurado. Nossos diretores de bateria, muito obrigada. Nosso passista, nosso casal de porta-bandeira, só muito uma obrigada. Coisa. Toda a comunidade que está nos assistindo agora, o Tom Rosa da Vitória Régia é Outubro Rosa. Outubro Rosa, é isso. Estamos mesmo. Juntos. Isso mesmo. Essa amigo. Homenagem eu não deixo de fazer porque eu vim de uma mulher. Isso é verdade. Isso e meu signo é virgem, só o signo. Olha só. Didi, muito obrigado. Gente, muito obrigado. Aplausos para a Vitória Régia aqui na Band. Muito obrigada. Foi uma alegria. Venho sempre. Tá? Estamos à a hora de chamar, estamos aqui. Eu sou de muito obrigada. Muito obrigado, Didi. Muito obrigada, tá? Olha, a gente vai continuar. E quero dar uma dica agora para você que está em casa. Nossa equipe de reportagem fez uma bela dica para você fazer uma transformação e a gente vai aprender agora, tá? Vamos colocar no ar. Cabelos secos ou ressecados, como nós já sabemos, são aqueles cabelos opacos, sem vida, quebradiços, ásperos e frágeis. A falta de água e ressecados pelo sol são ainda piores, pois ficam também sem proteínas. E aí o fio fica com as escamas abertas, o que causa o embaraçamento dos cabelos e a falta de brilho. E com o verão, o que fazer para proteger os cabelos dos danos causados pelo sol? É o que vamos aprender com as dicas de Vânia Fernandes. Fique de olho. Hoje, a nossa dica é para cabelos que são danificados através do sol, né? Então, vamos mostrar dois cabelos hoje. Esse aqui, né, que foi feito hoje uma plástica, como você viu antes, estava um cabelo ressecado. E nós fizemos uma plástica capilar nele, que vai exatamente fazer o quê? Proteger esse fio, ajudar na elasticidade, né? Vai tratar dentro a cutícula desse cabelo, fechando. Então você vê que é um cabelo que é feito processo químico, sim, né? Mas que está com brilho, que você observa nas imagens, tratado. Agora você vai observar também outro cabelo que nós fizemos aqui, que é feito coloração, mecha, e também é um cabelo que fica sujeito aos raios solares. Então qual é a dica de hoje para esse cabelo? Que também nós fizemos uma lavagem nele, passamos uma boa máscara e finalizamos com o leave. Esse produto, ele é aplicado de comprimento à ponta, certo? Deixando esse cabelo protegido dos raios solares. Então essa é a nossa dica. Obrigada, minha querida Vânia Fernandes, um beijo pra você. Então, tá aí, as dicas já foram dadas. Às vezes se preocupa, né? Mas será se eu faço, se não faço? Agora, o importante é quando você procura uma grande profissional. E tá aí, Vânia Fernandes, com toda uma história, com uma equipe maravilhosa. E o telefone da Vânia, a gente já passa pra você. Aí eu acho importante que você, quando for fazer qualquer tipo de tratamento, primeiro faça uma avaliação dos seus cabelos. Procure ouvir também a profissional, que eu tenho certeza que
faz a toda a diferença. Vânia Fernandes, está aí o contato na tela da Band. E aí você aproveita, né? Esse final de semana está chegando, aproveita para dar aí uma visita, fazer uma visita para nossa queridíssima Vânia. Gente, vamos de música? Quero agradecer aqui a presença do nosso Jangoto. Tudo bom, meu querido? Muito bem-vindo aqui à Band, ao nosso Câmera 13. Prazer estar aqui com você. E você com toda uma história na música, né? Como música, produtor, arranjador e compositor também. Também. E quanto tempo? A estrada longa, mas quantos anos? 47. 47. De profissão. Nossa, mais de 4 décadas mais aí. Mais de 4 décadas. Mais de 2.500 músicas gravadas com os maiores artistas do Norte. Inclusive, eu sou parceiro de Teixeira de Manaus. Olha, né? Somos nosso parceiros, querido. Né? Querido Teixeira. Baldo César Teixeira, também. Preciso falar contigo. Pois é, e deixar aqui a tela da Band, o nosso palco à disposição do isso, Teixeira. Baldo César, Pinduca, Ipo Martins, Beto Barbosa. No tempo onde a gente tinha as grandes bandas, né? Hoje ficou mais reduzido, mas a gente tenta sempre lutar com uma... Com as dificuldades do dia a dia, mas com a vontade de enfrentar os problemas. Agora, me diz uma coisa, Jango. A gente vê aí uma nova geração de talentosos artistas também. Certo. E a gente sabe que a dificuldade da estrada, ela não é pequena. Não é, é uma estrada árdua para quem quer viver da música. Que tipo de conselho, de dica você dá? Você que tem 47 anos dessa história, de uma trajetória com dificuldade, mas vitoriosa, graças a Deus. Graças a Deus. Qual a dica que você passa para os nossos novos talentos, a nova geração? Primeiro, eu falo que regional, os nossos artistas, eu acho que eles têm que começar a fazer um trabalho mais autoral, né? Se dedicar mais, estudar e não seguir o que é a moda. Tentar fazer o sucesso. Tentar ser sucesso. Porque hoje nós temos muita moda. A moda é aquilo que acontece, no momento e acaba. Acaba. O sucesso é imortal. Nós temos aqui grandes sucessos. O final de Abílio Farias, que assim foi, Nunes Filho, a referência. Referência do Amazonas no Brasil. Quando se vem de lá para cá... Olha, dá um abraço no Nunes e tal, porque é referência, é sucesso. O resto a gente não... A moda, é o dia de hoje, amanhã, pode não existir não mais. Tem mais. Agora o sucesso é aquilo que lá há 3, 4 décadas se tocava e hoje isso. Continua se tocando. No Norte nós temos Teixeira, sucesso, Pinduca, né, Alipe Martins, que se foi, Beto Barbosa, entre outros que a gente pode falar. Isso é sucesso. E o que, qual o sucesso que a gente apresenta agora? Olha, eu vou fazer um sucesso ao grande... Astro da voz bolero, Valdir Soriano. Oba, olha que foi coisa boa. Vamos cantar, Valdir? Vamos cantar, então, Valdir. Jango, ao vivo na Band. Palco seu, meu querido. Vamos nessa. Alô, Bola Socorro. Aquele abraço. A noite está tão linda, tão linda. Tão linda, tenho tanto carinho, tenho tanta ternura nesta noite tão linda. E hoje estou tão triste nesta noite romântica. Um perfume na brisa que passa cantando me provoca saudade. Por onde andará, meu Deus, aquela que eu amo? Será que está com outro, sorrindo ou chorando? A noite está tão linda, tão linda. Mas em meu coração só existe saudade, nostalgia. Por onde andará, meu Deus, aquela eu amo? Será que está com outro, sorrindo ou chorando?
mas em meu coração só existe saudade do estadia. Olha só que maravilha, João Félix. João Félix. Machado do Machado, Carmo. Do Carmo Machado. E como surgiu Jango? A bem da verdade, eu não sei te dizer, porque quando eu me entendi, eu já era Jango. Já era, não sabe nem como começou. Né? Não sei. Já foi, não sei. Alguém foi chamando Jango, e ficou até hoje. A gente veio de casa porque eu sou do século passado, né? Graças a Deus, tenho 62 anos bem vividos. Mas nem parece. Então, assim, gente, na época daquela transição política de Jango lá, então, eu acho que como é João, né? E foi aí, chamando, e ficou Jango até hoje. Jango até hoje. Aí tá ótimo, se Jango. Se chegar na casa de algum filme, eu quero falar com o seu João, ninguém que sabe quem é. Sabe quem é. Agora, Jango, a gente relembrou aí Valdir Soriano, né? Isso. Tantos homens maravilhosos que contam a história da música no país. E daqui a pouco a gente vai relembrar mais um grande sucesso. Vamos, eu vou só dar um recadinho aqui. Tudo e a bem. Gente já volta já, mas é uma alegria tê-lo conosco nessa sexta-feira, tá bom? Muito obrigada. Já você volta. Agora, muita gente ligando. Ô, Conceição, qual o telefone aí da Vânia? Deixa eu passar aqui o telefone da Vânia Fernandes, para você que está querendo dar aí uma melhorada no visual todo. 99121-858351. 99-121-8351. Finalzinho da Darcy Vargas, aí na Chapada, você encontra a Vânia Fernandes, tá bom? Vânia, um beijo para toda a equipe. Olha, a gente já aciona o repórter Gesso Guerra, ele tem informações da área de segurança pública aqui na cidade de Manaus, nessas últimas horas. Então, os casos de segurança ou de falta de segurança, a gente vê agora na tela da Band. Daniel Marques de Oliveira Castelo, 21 anos, João Vitor Araújo Carvalho, de 21, Moisés Marial Vassene, de 20, foram presos em cumprimento de mandado de prisão pelo latrocínio do sargento PM Denilson Xavier Torres, de 48 anos, ocorrido no dia 30 de setembro, na rua Guapuruju, no bairro Monte das Oliveiras. O trio praticava assaltos na área quando abordaram o sargento e trocaram tiros. A vítima veio a óbito. O delegado da especializada em roubos, furtos e defraudações fala das prisões e diz que o caso está solucionado. Feito mais um caso elucidado aí com a prisão dos três envolvidos, o atirador, o coautor que estava do lado recolhendo os pertences das vítimas e o motorista do veículo usado na ação. Cabe mencionar que foi um crime bárbaro, com indivíduos de alta periculosidade que no momento do roubo de um celular acabaram retirando a vida de um policial. Mais um policial que nós perdemos aí no seu momento de folga. Também foi apresentado na Delegacia Geral Antônio Luiz Pereira Filho, de 23 anos, acusado de participar da morte do PM Eleandro Lacerda Lima, de 38 anos, ocorrido no dia 15 de setembro, na rua Francisca Mendes, Núcleo 9, Cidade Nova. Antônio nega a participação do crime. Eu nem sabia desse crime, senhor. Eu sou mototaxista, eu trabalho todos os dias, os meus amigos me conhecem, a minha família me conhece. Todo mundo me conhece, sabe que eu tenho uma boa índole e eu nunca fui preso e eu não participei desse assalto, entendeu? Eu tenho família, eu sou casado, eu sou um rapaz evangélico e eu sou mototaxista totalmente legalizado. O delegado adjunto da especializada em homicídios e sequestros confirma a participação do mototaxista no crime. A participação do Luiz foi apenas pegar o bullet e conduzi-lo até o local. Claro que ele já sabia de toda a ação criminosa, tudo que iria acontecer. E quando ele percebeu que a ação deu errado, ele se evadiu do local. A terceira e última apresentação aqui na Delegacia Geral, o DENARC apresentou os irmãos Adailson Brito, 29 anos, e Nazeu Brito, de 37 anos. Eles são acusados de tráfico de drogas e foram presos lá na Rua M do Conjunto Canarana. A gente vai mostrar aqui para você o tanto de droga que foi apreendido pelo DENARC. Olha só, o tanto de droga que foi apreendido pelo DENARC. Bom, a gente vai conversar aqui com o Adailson Brito. Adailson, você não tem passagem pela polícia? Então, não. Não. Como é que você caiu nessa? Você e seu irmão? Eu estava desempregado aí, foi esse meio aí, né? Pegar esse dinheiro aí. Bom, o que você... Você só guardava a droga, era isso? Guardava, só guardava. E quanto vocês iam receber? 10 mil. 10 mil? 10 mil para cada um? Isso. Vou passar aqui com o Nazeu Brito, que tem 37 anos. Nazeu, essa droga é de quem, afinal? Eu
Nazinho não quer falar, né? Mas o irmão dele já falou, né? O Adaíso Brito já falou. A gente vai conversar agora com o delegado do DENARC, que é o doutor Paulo Mavenier, que vai dar mais informações sobre a apreensão dessa droga e também da prisão dos elementos. Recebemos a denúncia de que um grupo era responsável por guardar uma grande quantidade de entorpecente. Começamos a investigar o departamento de narcóticos e descobrimos o local onde possivelmente estaria sendo guardado uma grande quantidade de drogas, essa que foi apreendida. Nossa equipe se posicionaram no local. No momento em que dois indivíduos saíram para fazer uma entrega, foi feita uma abordagem. Eles estavam com 2 quilos de cocaína. No momento relataram que dentro da casa tinha uma quantidade maior, então a presente nossas equipes entraram, se surpreenderam com esses 230 quilos que estavam lá dentro. Foi feita a apreensão de todo esse material. Os indivíduos foram autuados em flagrante e trazidos aqui para a base do Departamento de Narcóticos. Essa droga vinha de onde? Essa droga é oriunda da Tríplice Fronteira, Peru, Colômbia e Bolívia. Possivelmente foi feito um consórcio entre traficantes, você visualiza as cores da droga. Cada cor representa um membro do consórcio e eles se reúnem, levantam dinheiro e mandam buscar esse entorpecente. Obrigado, então, doutor Paulo Mavenier, que é o delegado do DENARC. Você está vendo que é muita droga aqui que foi apreendida pelo DENARC. Tem feito um trabalho muito grande aqui na cidade de Manaus e tem tirado muitos criminosos, muitos traficantes de combate. Imagens de André Luiz, reportagem Gerson Guerra. Obrigada, Gerson, pelas informações, as ocorrências, pelo menos parte dessas ocorrências nessas últimas 24 horas, a gente sempre trazendo aqui essas informações através do Câmera 3, mas acima de tudo, mostrando também o trabalho do bom policial e lamentando a morte de mais 2 policiais que a paisano, mas muitas vezes a gente sabe o quanto que esse crime organizado vem perseguindo os policiais, mesmo a paisano. A gente sabe que eles também acabam fazendo com que essas pessoas se tornem vítimas nesse momento. Então a gente lamenta, registra o trabalho da polícia e lamenta mais uma vez pessoas perderem a vida em função da falta de segurança, mas acima de tudo, né, da falta do comprometimento com a vida. Porque alguém que está na bandidagem é porque escolhe também estar nessa vida. Então, infelizmente, são relatos que nós levamos através aqui do nosso programa. A gente nem gostaria de estar mostrando, porque a gente tem que aplaudir, são os grandes exemplos. A vida tem muita gente que dá bons exemplos, mas a gente não pode deixar, como meio de comunicação que somos, de mostrar aquilo que no dia a dia vem acontecendo na cidade de Manaus e acaba no país inteiro. Tiago, vamos de novo. Primeiro, vamos falar de shows. Tem shows esse final de semana? Amanhã estarei... Não tem o Tacacá na Bossa? Vai ser a Bossa no Tacacá. Lá na banca da minha grande amiga Maria José, na Praça de Alimentação do Nova Cidade, em frente ao DB. Não sei se vai. Oba, então está todo mundo convidado. Maria José, um beijo para você. Tá todo mundo lá. Quero agradecer também a oportunidade sua. Obrigada. E também ao meu grande amigo Gerson, né? Nós somos amigos desde 1986. Só isso. Alguns anos. Alguns aninhos. Nos encontramos ali. E também quero agradecer muito ao pessoal da Coreto Produções, a qual eu sou artista exclusivo, e a nossa diretora, professora Socorro Araújo, por sinal, minha mulher, um abraço. Um beijo, Socorro, para você. Mas agora o Jango está aqui ao vivo na Band e a gente vai embora. Na segunda, se Deus quiser, a gente vai estar aqui para mais uma semana de Câmera 13, mas a gente vai na sua companhia. Opa, okay, então, Jango? Vamos cantar uma música de Miltinho Rodrigues, um dos primeiros da música sertaneja de raiz, né? Então essa música é muito bonita. Ok, então gente, um beijo, fica com Deus, um excelente final de semana para você, para sua família. Na segunda a gente se vê aqui, mas agora na companhia de Jango para você. Na hora do beijo. Ausente, não me diz uma palavra. Tão perto o pensamento
lado. Na hora do beijo você não beijou, na hora do abraço não me abraçou, carinho e afeto você não me deu. Diga, meu amor, me diga que é mentira esse seu castigo, que só faz assim para me fazer sumir, para brincar comigo. Eu quero ouvir da sua boca que hoje vai dormir comigo, que o amor que eu sinto dentro do meu peito não corre perigo. Câmera 13.